Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gusmão e este é o servidor especial de Ano Novo América. É, ele mesmo. Ainda está acontecendo esse servidor. Já estamos aqui no dia 219. Muita gente achou que iria terminar antes disso. As Maravilhas do Mundo, a MDP Full, está com nível 92. Vejam lá que eu agora estou nesta aliança MDP Full. E deixa eu colocar aqui, ó. É a aliança que eu estou, ó. Está com 60 jogadores. Estamos em primeiro lugar, que agora eu faço parte, né? E a nossa maravilha está em primeiro aqui. Mandei todas as minhas tropas para defender agora a MDP Full. Me convidaram para participar dessa aliança. E não tem mais Full, né? Agora é uma única aliança, ficou geral, né? Temos uma, duas, três, quatro maravilhas do mundo contra duas da TNT-HA, que estão aí no páreo ainda, né? Vamos ver o que que vai acontecer. Estou colocando todos os meus soldados lá para defender esta aliança, a minha aliança agora. Vamos ver aqui no geral. Opa, não é aqui, nem aqui, é aqui. Espera aí que eu estou ainda em 38º, né? Na classificação geral. Décimo nono nesta aliança. Eu estava em terceiro lá quando era só Fu, né? Agora vim para essa. Décimo nono. Em classificação de recursos, 27º. Em defesas, 33º da aliança. E 97 no mundo do jogo. Classificação de pontos de cultura, 15º aqui na aliança e 33º no mundo do jogo. Então aí estou, na minha visão, bem colocado. Estou com 27 aldeias, ainda com espaço para mais aldeias aí, vamos ver. Estou fazendo o meu melhor para continuar evoluindo elas. Olha lá, ó. 6 horas da tarde, sino da igreja aqui, ó, que é perto de casa aqui. Toca a oração da Ave Maria. Vocês estão ouvindo aí no fundo, provavelmente, né? Espero que não dê direitos autorais. Não dá, eu acho. Acho que essa não tem direitos autorais, né? Então, com essas 27 aldeias, estou treinando tropas bastante e mandando recursos também para a aliança. Coloquei rotas de comércio nas minhas aldeias aí para estar mandando para nossa WW, tá? Deixa eu ver como é que tá aqui. Todas as aldeias menores eu consigo ainda colocar um campo de cereal, um campo de recursos e um edifício ao mesmo tempo. Mas as outras, onde eu já estou a nível 10, os campos de recursos, eu só fico limitado a subir os edifícios, né? Opa, peraí, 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 peraí. Aqui dá para eu subir um edifício. Isso aí, aqui eu acho que, deixa eu ver aqui. Ó, tá vendo? A partir dessa daqui, eu já estou tudo a nível 10. Então eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco que não estão todos desenvolvidos os campos de recursos e 22 aldeias, né, que já estão tudo a nível 10. Se vocês olharem aqui, vai estar. Ah, não, tem essa Eboraco aqui ainda. Essa Eboraco não chegou a nível 10 ainda, porque é. Peraí, deixa eu ver o que que eu vou fazer aqui. Cancela. Olha, eu esqueci de subir aqui, vê se pode.
alvenaria. E dá para eu colocar. Deixa eu colocar aqui, ó. 2000 e 2000. 2000 e 2000. Mandar recursos para eu estar subindo a nível 10 aqui também, ó. Quero ver como é que ficou essa música de fundo aqui no depois que eu olhar o vídeo gravado, né? Eita! Ah, eu não tô com o Travia Plus, então não dá para eu colocar ao mesmo tempo aqui, ó. Esquece. E todas as outras então aqui já estão tudo a nível 10. E tem algumas aldeias que eu não tenho mais o que subir. Então eu estou só treinando tropas nela mesmo. Tá vendo, ó? Tudo mandando reforço para WW aqui, ó. E aqui é a Baía. A Baía, eu estou treinando tropas, ó. Treinando tropas. Por que que a Baía eu não estou mandando? Será que eu não tenho tropas para mandar para WW? Deixa eu ver aqui. É muito pouquinho. Esperar formar mais aí. Pessoal, então é assim que está as minhas aldeias, né? Estão as minhas aldeias. Ainda acreditando na vitória no servidor da Aliança, mandando tropas e mandando recursos para lá. Falta pouco ainda para terminar. A gente sempre acha que vai terminar, né? Mas é o que eu sempre digo. Tudo pode acontecer aqui, ó. Quando essa aldeia Natar chegar a nível 100, aí não tem o que fazer, né? Aí termina mesmo. E o prazo máximo que eles dão é dia 17 de setembro. Nossa, falta exatamente um mês, ó. Hoje é dia 17 de agosto. Tem um mês para alguém ganhar esse servidor ou os Natares ganham. Veja que a WW dos Natares está nível 55, ó. E aí as outras estão tentando chegar lá, mas tem muita tropa de ataque aí nas alianças que estão derrubando as WWs. Vamos ver o que que vai acontecer. Vou até o fim aqui mostrando para vocês, acompanhem sempre. Tem vários vídeos aí semanais no canal. Sempre estou mostrando esse servidor também e vai até o fim, tá bom? Pessoal, muito obrigado aí pela participação. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho. Deixa o seu like também, que é bastante importante e não custa nada, né? E deixa uma mensagem aí também. É bem importante conversar com vocês através das mensagens. Lembrando que amanhã a gente tem nossa live às 8 horas da noite. Quem quiser participar, fique à vontade aí também. E lembrando que tem novos recursos aí no canal. O Valeu Demais aí, que você pode ajudar com qualquer quantia que você queira. O nosso canal, né? E amanhã na live tem também o Super Chat, caso você queira aí estar contribuindo com algum valor e vendo a sua mensagem em destaque lá, tá bom? Pessoal, muito obrigado a todos aí pela participação e espero você aí amanhã na nossa live. Valeu, aquele abraço, tchau, tchau.